Essa semana, a Móveis Brasil separou um jogo de cozinha que, além de ser muito bonito, tem como ponto principal a durabilidade. A gente está falando de Bertolini, que é uma marca super conceituada e tem grandes diferenciais. A gente vai começar falando do tamanho da porta. A medida, normalmente, é bem menor que essa aqui, ó. Essa aqui, 40 por 55. É um produto em aço, que garante uma maior durabilidade porque não enferruja. Falar o preço para você dessas três peças: R$ 1.295. Você pode parcelar em até 10 vezes no cartão. Agora tem um opcional para você, que é esse balcão aqui. E tem também um diferencial. A gaveta, ela é toda em aço, inteirinha em aço, gente. O balcão padrão tem várias opções para você escolher aqui. O preço dele, R$ 770,00, que você também pode parcelar em até 10 vezes no cartão. O endereço, 1º de agosto, 640. O telefone, 3232-6145. Lembrando que a entrega e a montagem é gratuita em até 48 horas. Móveis Brasil, sempre com você.